chegar ali e ver tudo. Tem muito Mercedes aqui porque fica perto da Alemanha, né? Mercedes, Renault, MAN. Não vi nenhum Scania ainda bonitão por aqui. Olha que bacana lá. Isso é tudo gelo, esse branco que vocês estão vendo aí. Olha lá a monta aí, a gente vai lá em cima. Olha que bacana. Chique, bacanizado. Plantação, os videiros, né? Plantação de uva. Olha que bacana aqui, super bacana. A montanhona lá. Calorão. Bacana. Lembra um pouco o Chile aqui, algumas partes. Olha só que bacana aqui, galera. Chique, bacanizado, hein? Vou terminar mais um pouquinho aqui. Terá 5 minutos para fechar. Essa foi a primeira neve do ano. E claro, alguns lugares bem altos já nevou, né? Mas ali perto mesmo de Lausanne lá, ontem foi o primeiro dia. Mas aqui as montanhas já tem neve há alguns dias já. Muito bacana. Olha aqui. Olha as vinícolas lá em cima. Vinícola não, né? Plantação de uva. As vinheiras, videira. Turístico mesmo, bem. É bem montanha, pode lesar. Subindo assim. Nossa, que legal.
Pai, pensa num calorão. Olha só onde é que o trem sobe, lá em cima. É ali onde é que ele sobe. Bem lá na montanha. Lá tem um castelo lá. Castelinho. Olha que legal. Agora a gente vai fazer bastante curva. Se não vier nenhum bêbado lá de cima, subir em cima de nós, tá bom. Show de bola. Vai subir lá em cima. A gente tá aqui na cidade de Lesan, aqui embaixo é Egg. E aqui tem uns vinhos muito famosos aqui dessa região. São um lugar bem bacana. Uma curva aqui bem, bem cotovelo, ó. Bem fechada a curvinha. Ferradura. Olha que bacana lá. Muito bacana aquele lugar lindo. Mas quando ele sobe, ó, ele passa em cima. Ah, o ônibus passa por cima ali. Aqui tá parecendo a Serra do Rio do Rastro lá em Santa Catarina. Bem fechada. Nossa, super lindo. Fontaine. Se não descer o freio motor, foi chegar lá embaixo com os vidros estourando. Imagina. Quando souber descer isso aqui. É igual a Cordilheira dos Andes lá. Eu andava pra aqueles lados lá. Se você chegar lá embaixo com o caminhão na roda fumacenta, você vai preso. Ah, é? Aham. Caralho. Ela não força, porque ela vai matando as curvas, não chega a esquentar, sabe? Mas tem cara que exagera, né? Daí acaba fazendo bobagem. Legal. Super lindo aqui. Olha as paisagens. Normalmente me veio pra minha família ali. Glacier 3000 é lá em cima, tá vendo aquele pico branco lá? É pra aquele lado de lá. A gente tá indo na montanha do lado de cá. Então a hora que vai chegar ali na frente, a gente vai pegar a direção Lesan. Você continua reto, você atravessa a ponte. Você atravessa a ponte e você vai pra Diablerê. Parece a Serra do Rio do Rastro, só que com gelo. Ele vai jogando sal e vai empurrando pro acostamento a neve. Porque aí a água que fica, ela não congela por causa do sal. Ah, tá. Senão ficaria tudo acumulado ali, muita neve, né? É, ali fica muita neve, na hora que tira a neve fica molhado, por causa do frio a água congela. Acaba congelando. Aqui tá nevando. Tá nevando. Ele já começou a pegar um pouco de neve. Olha que paisagem linda. Deixa eu pegar aqui. Tem uma ponte lá no outro lado. Lá. Que bacana. Ice off-road. E é nóis. Congelando. Chique, bacanizado. Onde tá um... Esses jaguarás estavam falando que eu tinha ficado meio com a voz meio viadado, rapaz. Eu tava falando meio bicudinho. Falei, moça, tô tomando seus cursos. Que isso? Olha que lindo lá.
Chique, bacanizado, hein? Muito legal. Estamos subindo a montanha aqui. Vou gravar pra vocês todo o caminho, hein? Pra vocês verem. Olha só lá embaixo. Calorão. Muito legal. Olha lá, que lindo. Tudo neve. Muito bacana. Muitas curvas. A pista é bem estreita, tem que ir de boa. Gelo, nossa, olha que bacana, tudo branquinho. Aí ó, dos papel de parede aí. Chique, bacana. Você, tá vendo? É a mesma coisa. Olha que lindo, vai. Aqui já tá bem branquinho, ó. Medo de deslizar nesse trem. Mas é muito bonito, galera. Nossa, é um espetáculo. Olha só. Cada vez tá ficando mais forte, mais branco ainda. Agora já se vê bem pouca coisa que não seja neve. Olha que bacana. Super lindo, né? Chalezinho ali. Tá ali agora. Paisagem maravilhosa. As curvas. Muito bonito, nossa, chique. Acho que teve gente que acampou aí, hein, André? Tem uns carros descendo cheio de neve, viu? Tem chalé, né? Tem chalé, pessoal. Caramba! Muito bonito. Subir isso aqui com 30 metros aqui, hein? Aí fica bonito, chique, bacanizado, hein? Minha carretona lá, pintona. Cachorro de outro amigo, né? Pode ser gente.
olha só, galera, que bacana, que legal, hein? Aí, esse, a gente foi pra lá. Isso aqui é Suíça, hein? Aqui, beleza. Opa, peraí aqui. Ainda tô sem suporte. Estamos só segurando na mão aqui. Muitas curvas. Nossa, subindo, subindo, subindo. Curva estreita, tem que ir de boa. Se bobear, você rodopeia aí no meio dessas coisas. Mas é um espetáculo. Um lugar maravilhoso. Tem uma coruja congelada lá, esperando o sol para se descongelar. Olha aqui, cara, que imagem linda. Não é? Muito lindo, hein? E aí, galera, estão gostando do novo diário de bordo aí? Na Suíça, hein? É para acabar, hein? Bota a pressão aí, André. Olha que lindo. Chique, bacanizado, hein? Tinha como não fazer uma filmagem legal daqui, hein? Espero que esse vídeo aí tenha bastante acesso aí, hein? Quer mandar um abraço aí pra galera aí de lá de Astorga, do Paraná, que tá sempre acompanhando os vídeos também. Vocês me pediram pra mandar um abraço aí. Pessoal de Caxias do Sul, Rio Grande, Maranhão, Ceará, Fortaleza, Sergipe. Pessoal lá de Macaé, Rio de Janeiro, São Paulo, interior de São Paulo, Itapetininga, Taguatinga, Brasília. Olha que lindo. Aí, galera, ó. Show de bola, hein? Neve pura. No meio da noite. Ó, super bacana. Muito legal. Pessoal lá de Linhares, Teixeira de Freitas. Galera de Campo de Goitacazes, Norte do Paraná, Foz do Iguaçu, Teresina, Caxias do Sul, Bento Gonçalves, Farroupilha, Porto Alegre, Canoas. Todo mundo aí. Não dá pra lembrar todo mundo na hora aí, mas devagarzinho a gente vai marcando a galera aí. Aí, chique, hein? Olha as curvinhas, galera. Olha a grossura da neve. Muito bonito. Só nuvem agora, hein? Olha só. Chique, bacanizado, hein? Olha essa paisagem. Linda, linda, linda. Muito bacana. Show de bola. Estamos na Europa, na Suíça, para quem ainda não sabe. Estamos nos Alpes suíços aqui. Tirando bastante foto também, junto. Agora eu vou virar um homem do gelo aqui. Muito bacana. Lindo aqui, André, hein? Cara, passeio sensacional, espetacular mesmo, coisa de filme. Só tinha visto isso pela televisão. Realmente é um fascinante. Fascinante mesmo. Estamos subindo a montanha cada vez mais pro alto. Aí, chalés lá. Muito lindo, vamos. Aqui tem um tobogã. Nossa, as paisagens são deslumbrantes. É. Tá.
espetacular. Uma estação aqui muito boa, muito bacana. Muito alto, muito alto. Subindo, subindo. Tá fechado o tempo aqui também. Legal, hein, galera? O que vocês estão achando aí, hein? Vamos fazer muitas filmagens ainda. Vamos achar muitas imagens bonitas. Fazer altos vídeos. Vamos curtindo aí. É tudo novidade, hein? Quem curtir, gosta dos vídeos aí, curte. Estamos aqui nos Alpes Suíços. Muito bacana. Lindo demais. Fascinante, fascinante. Vocês podem ver aí, ó. Uma coisa muito, muito linda. Cada vez mais alto. Aqui ainda estão nevando um pouquinho. Muito bonito, hein? Show de bola. A noite aqui deve ser um espetáculo, né? Muito lindo, já deve ter iluminação para Natal. Olha, lindo, lindo, muito bonito. É. Tô narrando aqui, viu? Olha que lindo. Muito lindo, cara. Olha. Espetacular, hein? Muito lindo. Sério, o cara que roubou pra ele. Olha que lindo, cara. Muito bonito. Cadê? Mas são muito idiotas. Os caras foram roubar um banco aqui. Só tem uma estrada. Brasileiro, né? Tinha que ser, né? Foi tirando, foram descer a estrada, a polícia só ficou esperando eles lá embaixo. Porque não tem outra saída. Um baiano, um paulista, um carioca. Os outros dois eu não sei. Brincando. Nossa, que lindo. Peraí, André, peraí.